Apple anunciou novos acessórios recentemente, o Magic Mouse 2, um Trackpad 2 e o Magic Keyboard. É deste último que vamos falar de uma forma mais concreta e fazer uma rápida comparação ao Apple Keyboard Wireless que todos estamos habituados. Meu nome é Filipe Alves em forgenews.pt, onde a tecnologia é falada em português. Vamos então à review. Existem semelhanças óbvias entre estes dois teclados. Nota-se perfeitamente que a Apple não quis fugir ao seu design limpo e elegante. Este Magic Keyboard marca em determinados aspectos que acredito são essenciais. Primeiramente, falamos daquilo que mais importa, que é o conforto em escrever. As teclas são mais soft e mais baixas, que dão uma maior subtileza na escrita. As teclas têm também um menor espaçamento entre elas e as F1 a F12 são ligeiramente maiores que o modelo antecessor, ficando num teclado uniforme de cima a baixo. Deve-se ainda referir que este Magic Keyboard é mais pequeno que o primeiro Wireless Keyboard da Apple e, mais uma vez, refiro na elegância com que este teclado nos dá ao nosso setup. Uma outra característica a referir é a remoção das pilhas. O teclado tem agora uma entrada Lightning e, segundo a Apple, a bateria dará para tanto tempo que te esquecerás de carregar. Lembra ainda que dentro da caixa traz um cabo de ligação Lightning USB, por isso não tens de preocupar em comprar um. Este teclado tem um valor de 120€ e depois de uns dias com ele posso referir que é uma atualização que não valerá a pena fazer. Se tiveres de comprar um novo, vai sempre para o modelo mais recente, mas se já tens um Apple Wireless Keyboard e estás na dúvida de investir um quinto de ordenado mínimo num teclado, não sei até que ponto é que vale a pena. Deixa a tua opinião nos comentários abaixo. Se estás ou não a pensar comprar um destes, deixa aqui um like e subscreve o nosso canal no YouTube. Lembra-te que de segunda a sexta-feira temos o nosso Diário de Tecnologia. Tudo aquilo que precisas saber para estar a par das novas tecnologias. O meu nome é Filipe Alves em forgenews.pt, onde a tecnologia é falada em português. Este aqui foi um rápido review ao novo Magic Keyboard da Apple. Então, vemo-nos no próximo vídeo. Até já!